Tudo bom, pessoal? Eu não gosto muito de gravar esse tipo de vídeo. Eu gravava bastante antes. Quem tá mais tempo aqui no canal sabe que lá atrás, eu 5, 6 anos atrás, eu gravava bastante essa questão de questionamentos e muitas vezes até previsões de como ia funcionar a questão da economia, do dólar, de como a coisa iria se desenvolver ao longo do semestre, pelo menos. Mas de um tempo para cá tem ficado muito difícil a gente ter esse tipo de previsão por causa de instabilidades, né? Então é assim, eu acho que quando a gente costuma colocar o dedo na ferida e falar o que realmente vem acontecendo, fica fácil para as pessoas entenderem. Então, o que que acontece? Existe aí sim um problema no cenário internacional, onde diversas situações estão pressionando, principalmente o dólar, né? E eu já comentei sobre isso com vocês aqui em outros vídeos, já trouxe essas informações aqui para vocês, então eu não vou ficar repetindo isso 10 vezes aqui, né? Mas, e essa é a principal questão aí, que se vocês forem olhar, Lula e BRICS têm feito muita pressão, principalmente ali na questão dos países do Oriente Médio, para que eles façam aí uma adoção de outras moedas que não o dólar para suas exportações e cotações e vendas, ou negociações até dentro do próprio BRICS, tá? Isso pode ser positivo para os países? Eu não enxergo como será positivo isso, porque mudar a moeda não é algo assim tão simples. Existem outros contratos, existem outros investimentos, e se os valores ali eles não forem muito bem ajustados, nós vamos ter países já acostumados a pintar um cenário um pouco diferente, se é que vocês me entendem, como a China, por exemplo, né? Então eles vão simplesmente publicar números aleatórios que são de interesses deles e na hora de pagar essa conta, quem que vai pagar? Quem que vai segurar essa onda? Quem vai segurar essa corda, né? Então assim, eu não estou querendo dar nome aos bois aqui, mas eu vou falar especificamente do governo brasileiro. Haddad, ontem, terça-feira, hoje é quarta, possivelmente esse vídeo vai amanhã para o ar ou depois, enfim, não sei quando, mas Haddad disse que 2/3 dessa alta histórica do dólar, né, ou seja, foi o valor mais alto dos últimos anos. Ontem o dólar disparou absurdamente, que isso foi 2/3 por causa do mercado externo. É mentira do Haddad, tá? Não foi nada disso. Talvez aí 1/5 seja a responsabilidade do mercado externo, mas 4/5 aí são do mercado interno em diversos pontos, principalmente pela alteração da meta do superávit fiscal. O governo reduziu bastante isso, houve aí um pavor, né? Nós já temos aí a questão do Elon Musk batendo pesadíssimo no nosso Supremo, com razão, eu acho que tem que bater mesmo, tem que esclarecer esse tipo de coisa mesmo, tem que levar isso para o Senado, tem que o Senado investigar e, se eles tiverem coragem, vergonha na cara, tem que caçar quem tiver que ser caçado, certo? Segundo ponto, nós temos aí uma instabilidade política muito grande com Lula mandando no país do jeito que quer e sem a menor responsabilidade, nem com custos, nem com gastos e muito menos com aquilo que eventualmente o país tem um interesse. Nós temos um desemprego crescente, nós temos uma retração na economia, nós temos empresários desesperados para sair do país e nós temos investidores internacionais morrendo de medo dessa instabilidade política e econômica do Brasil e retirando investimentos daí. Aí as pessoas vão falar para mim assim: poxa, Daniel, mas a China colocou aqui 2 bi, vai colocar, né? 2 bi de investimentos aqui na construção da BYD ali no Nordeste, se eu não me engano, né? Carro a pilha, carro elétrico, já está fadado a desaparecer há muito tempo. Aqui nos Estados Unidos, eu estive conversando com um amigo meu, que ele é diretor de uma rede de concessionárias. Ele falou: Daniel, a cada 3 que a gente vende zero, 2 voltam para cá para trocar por carro convencional a gasolina. Porque não é
não é isso que as pessoas imaginam que seja, né? Não é, primeiro, não é tão simples, segundo, não é tão barato, terceiro, e pior, ele não é nem um pouco ecológico, porque a produção desse carro, ela gera poluição, né? A própria produção em si, ainda mais baterias e tudo mais, e o descarte disso também gera poluição. E quando a gente fala em poluição, muita gente está falando, ah, não, depois a gente pega as baterias e recondiciona para que essas baterias sejam utilizadas aí para, sei lá, geração de energia elétrica em casas e tudo mais. Se isso realmente estivesse funcionando, esses carros seriam um maior sucesso internacional, mas todo mundo já está dizendo que agora o próximo combustível serão os híbridos, né, que eu acredito nos híbridos, eu gosto muito dos híbridos, e os carros a hidrogênio, que eu ainda não sei dizer para vocês se realmente vai ser legal ou não, mas eu sou da velha guarda, eu acredito que nós vamos ter ainda um período de transição muito grande para os híbridos e talvez dos híbridos para outra situação. Já foram tentados carros elétricos há 20 anos atrás, há 30 anos atrás, há sei lá quantos anos atrás, e não deram certo como não deu certo dessa vez. Dessa vez nós tivemos aí um empurrão um pouco maior, né? Uma questão um pouco mais forçada, mas muita gente optou por não fazer. Por isso que, se vocês forem olhar aí, muitos carros, principalmente nos países de primeiro mundo, já estão perdendo espaço para a volta do convencional ou para a entrada dos carros híbridos, tá? Então, essa alta do dólar, onde foi ontem, às 5h26, eu tive hoje de manhã uma conversa com dois amigos meus que trabalham aqui no mercado financeiro. Os dois são americanos, um deles trabalha com o mercado Ásia e o outro trabalha só com o mercado americano. E eles acreditam que realmente nessa questão do Brasil nós vamos ter sim uma manutenção desses valores para subir um pouco mais até o meio do ano, talvez passando aí de 6,35, que é o que eles estão imaginando, tá? Não vejo o país, o Brasil, retroagindo nessa questão. Não vejo a situação econômica brasileira melhorando, infelizmente. Não vejo uma responsabilidade fiscal brasileira de forma nenhuma. E eu não sei como ainda existem pessoas no mundo que acreditam nesse tipo de regime. Nós já vimos dar errado muitas vezes. E como dizia Einstein, o tolo é aquele que comete os mesmos erros repetidamente e espera um resultado diferente. Pensem nisso. Tá, eu queria falar um pouquinho para vocês sobre essa questão do dólar, que realmente eu acho que esse é o primeiro sinal de que o mercado internacional tá bem receoso com o país. E eu vou deixar para vocês aqui um link na descrição, na verdade não, dois links na descrição, falando um pouquinho, dois comentários aí que eu achei super bacana, um justificando sobre essa questão do Haddad, que eu acho que é uma grande mais uma mentira, né, que eles estão contando ali, não é nada disso, tirando a responsabilidade de si, nunca a responsabilidade deles, nunca, nunca, é sempre de terceiros, né? Então, infelizmente, é isso que acontece e o povão ainda acredita nessas besteiras. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês assistirem, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus, obrigado.